Fiera kuna misti pabo jugano ku fiera no kaze ne bon fiera jubile kuta tuna chong pabo jugano bo jugano bo jugano tu bote ne manera bo jugano dentro fiera momento pabo jugano dentro fiera fiera castanada condicionada drinka no tiene patatina esta bola llena de polio comenta su culo duro no tiene ma kuta na chong ke kalisimbine pabo jugano com mesa dentro fiera. Pabo jugano com mesa dentro fiera. Não fiera tanto está na condição. Tudo quem que entra para engostar. Tudo quem que entra dentro fiera. Que tem uma gama muito que é bom fiera. Mas ainda não vai ter bom fiera. Bom fiera para quem. 7 anos, 5 mil africanos a 7.500. Vou colocar, vou até por onde. E a vacança? Não, não morre com fome. Por vai trabalhar com assim para o bim, para o puro hoje é 1 quilo de arroz. Assim quando ficar com a família. Forrinha caro, fica caro, tá? Por fazer forrinha, eu faço panque, eu comer. Com a família. Vai tirar 5 mil só, ficar nas 16.500. Agora, como é que eu vou confirmar? A 21.500. Não me abaixar ali. Não pode ter nenhago. Nem se de noite comecei a trabalhar, a maioria das profissionais não conseguem desenhar o fundo de quintal. Mas é super que só sai para a estrada para vir café ao tempo a viver. É para eu estar me ajudando. Se uma mãe me conhecer, se uma mãe me conhecer. Para ajudar, nem se com você não quer partir na baixada. Para não ter vivido tempo, para não morrer. Porque não fala coisa, mundo morrer no água de bomba. É para não te atanhar, bomba pronta. Baixada, puro puta na vida, acaba nem metade. E não baixada lá nada. Não, eu acabo de sentir meu outro papel. A escola estado é a escola privada, ainda. É escola, é privado mesmo, mas é escola grande que é potente. Mas aqui metade, bumba que tem, não pensa nem aluno de lá, está cansa. Está com a vida porque já faz. Ele cuca por ali a lavar, né? Fique metade. Menor da área. Baixa grito, mas a escola não tem escola lá. Nem é classe avançada, porque não tem escola. Mas só bumba, só com a capela. Na saúde, né? E ele aqui não tem hospital que é potente. Ela está. Na época, sabe? Mas não tem dinheiro, ela tem que saúde em casa, vai. Tudo que não tem, então acaba para ali, baixar a nada. E a nossa, não tem que sair aqui, não pedir um grito. Estava agora, se não fazia um coisa, agora que tira lá. E cá está vindo o que? A não, não, cá tem, estava agora, ligo na tacata, iago, nem por vim, de noite, o canão que é iago, só uma hora por vim. Se o gau de quem que é de jogo, o canão tem. Ei, a nós está com o caso grito, então para Yago do Bumba tem que apoiar o salto bocado. E com o amor. E assim que nós sentamos, não vai ter nem Bumba, gente escura tem nem Bumba, menos a nós não vai ter nem Bumba, nem, não vai ter nem Bumba. Mas se a nós tudo maneira que não na papia assim. Agora eu vou te zumbiza, e gata rupa. Me pá, ali, são gita sai, e gata yenta. Quando aquele família está ajudando, tu vai com casa urbana. Está ajudando. A nossa não vim de fim, não está cagando com o papis. Eu estou com o papis, tanto, 20 mil, tanto. Outro 19, 20 e tal mil, 25 assim. Está bem no caso. Para pedir para ajudar bem ganho, para ajudar o papis. Outra dificuldade na tua banca, que são de água, vai para a água. Água, água. Tem água, né? Água tem. Mas tem vindo do outro lado. Rodrigo, tem água. Tem água. Nosso palimento, para ligar, não tem água. Não tem água, não tem bomba de gasolina, não tem água. Não tem água. Que são um negócio de fera mudada aqui para o lado para ali. Como é que o negócio está? Como é que o negócio está? Não, não, é que o Curidri. Não sei, não, outro fera lá. É que isso não vale, mas não é Curidri. Não vou pensar agora, não é isso. Porque, não sabe o grupo agora, porque é novo.
não vai ter luz, não vai ter nada. O que eu fiz, vamos lançar o meu filho, para botar mim. Eu fiz uma coisa lá, e dá, né? Eu não preciso de dinheiro, paga seguro. Vai ter orientar o piso, não vim, não fala, não para ser dinheiro. Mas se descontar, dá. Tem que precisar de dinheiro, não fala, não para isso. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com